Então, galera, aqui ó, defeitinho bobo, já passou em muitas oficinas e ninguém descobriu o defeito. O cliente já trocou pivô, já andou mexendo em bastante coisa aí na suspensão, entendeu? Aí eu vou mostrar aqui, ó. Só isso aqui, ó. Os parafusos aqui do deslizante, todos folgados. Ela fica mexendo aqui, quando anda com o carro e vira, faz o barulho. Valeu, defeitinho bobo aí, mas muita gente não achou.